Gente, vamos ver alguns exercícios resolvidos aí da apostila, tá? Bom, condutor retilíneo. Aplicando a regra da mão direita, representar no ponto P o vetor campo magnético B nos casos indicados. Bom, aqui nós temos um fio onde está passando a corrente, ó, o I. Esse xizinho indica que a corrente está entrando dentro do papel. Então, meu polegar vai entrar dentro do papel. Aonde tem o ponto P, o meu dedo vai girar e isso indica que o meu vetor B ele está descendo. Na letra B, a minha corrente está saindo do papel. Vou botar meu dedão apontado para mim. Lá no ponto P, os meus dedinhos vão estar subindo. Então, no ponto P, o vetor B está subindo. Aqui estamos vendo o fio já de lado, a corrente está subindo. Vamos botar o dedão no ponto P, os nossos dedos vão entrar dentro do papel. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou marcar uma bolinha com um X, que quer dizer que o vetor B está entrando. Aqui está subindo, só que o meu ponto P está do outro lado. Então, o meu dedão subiu, só que os meus dedos eles vão entrar lá pelo lado onde está o ponto P, os meus dedos estão saindo de dentro do papel. Então, nós vamos marcar aquela bola com aquela bolinha escura dentro. E aqui nós temos dois fios. No fio 1, a corrente está entrando dentro do papel. Aqui está saindo. Bom, I é o mesmo. A corrente I é a mesma. Não é maior nem menor, elas são iguais. A distância é a mesma. Então, aqui se está entrando, pela regra da mão direita, o meu B1 está descendo. E esse daqui, o meu B1, ele está descendo. E aqui, colocando o dedo para mim, o B2 também vai estar descendo, tá? Então, o meu B resultante vai ser o somatório de B1 com B2, ok? Aqui, ó, vamos ver aqui, ó, olha lá, as respostas. Olha só. Ok? Se eu quisesse colocar aqui a bússola no ponto P, o norte da agulha está apontando para onde está o B. Tá ok? Aqui no exercício 9, no exercício 9, ele está perguntando aqui qual é em função de B1, de B, a intensidade do vetor campo magnético nos pontos P1 e P2 do campo magnético gerado pela corrente elétrica de intensidade 2I que percorre o outro condutor retilíneo extenso. Bom, nós temos aqui os desenhos, a gente tem a fórmula, nos pontos P1 e P2 temos respectivamente B1 e B2. Né? Nós vamos calcular B1 aplicando a fórmula, mi0 vezes aqui em relação aqui, ó, vamos colocar aqui 2i, vamos achar aqui os valores. Então B1 vai ser igual a 2b e B2 vai ser igual a B e por aí vai. Tá? Tentem resolver os exercícios propostos da apostila. Tá ok? São esses daí. Aqui, vamos seguindo.
Aqui aspira, vamos passar aqui mais um pouco. Solenoide. Os exercícios aqui. Exercícios resolvidos. Aqui a mesma coisa. Ó. Representar o vetor campo magnético no centro O da espira circular. Está entrando por aqui. Você vai botar o dedão no sentido do I. No ponto O, o meu B está entrando dentro do centro da espira ali. Então eu vou fazer aquela bola com o X. Ok? Ah lá, é isso aí. Tranquilo? Dobrando essa intensidade da corrente elétrica I que percorre a espira, o que ocorre com a intensidade do campo magnético B? Bom, se dobrar I, se dobrar a intensidade da corrente elétrica I, o B também vai dobrar, ó. Vamos lá. Vamos seguir aqui. Solenoide. Qual é a direção e o sentido do vetor campo magnético B no ponto P? Olha aqui. Aqui a corrente está subindo. Então, vou botar meus dedinhos nesse sentido. Então, eu estou agarrando a barra pela frente. Meu dedão vai estar apontado para onde? Para a esquerda. Então, B está indo para a esquerda. Aqui, ó. B está indo para a esquerda. A face X é o polo norte ou o polo sul do solenoide? Aqui, X é o polo sul. Olha lá, X é o polo sul do solenoide, que é por onde, ó, está entrando, ó. Está entrando, é polo sul. Aqui é polo norte. Representar as linhas de indução no interior do solenoide. É só fazer isso aqui. Ó. Por aqui está entrando, está saindo e por aqui está entrando. Ok? Na letra D, ele pede para calcular a intensidade da corrente elétrica I que percorre o solenoide. Vou calcular aqui. Ele diz aqui, calcular, sendo que o campo magnético inteiro tem 4 π vezes 10 a menos 3 t. Ele quer calcular aí. Temos o B que é 4 π vezes 10 a menos 3. Está aqui, ó, N sobre L, ele diz que é 1000. Então, é só a gente botar na forma. N sobre L é 1000. O B é 4π vezes 10 a menos 3. O Mi0 é 4π vezes 10 a menos 7. Vamos calcular o I. Vamos achar 10A. Tá? Tentem resolver também aqui os exercícios propostos. Tá ok? Na próxima aula, eu vou fazer um exercício de revisão sobre isso. E eu vou ver se eu consigo filmar eu resolvendo os exercícios, tá? Para vocês verem, tá bom? Beijo, abraço para todos. Bye, bye.